Olá, seja bem-vindo ao canal. Meu nome é Alexandre Neves e neste vídeo nós vamos ver uma forma alternativa de construir diagramas de esforços internos solicitantes, utilizando pórticos para fazer isso. Depois da vinheta. Então eu vou fazer uma resolução bem diferente do que eu venho fazendo nos outros vídeos que estão aqui no, nos cards. A gente vai calcular a reação de apoio normal, só que na hora de construir, a gente não vai se preocupar em obter as funções e nós vamos construir os diagramas a partir do desmembramento, a partir de desmembrar o pórtico, tá? Então, vai separar o pórtico em duas partes e em cima dessa separação nós vamos fazer o quê? Nós vamos fazer a construção do diagrama. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é calcular a reação de apoio. Aqui no próprio enunciado está falando que o A ele vai ser móvel, então vou ter só VA. Em C eu vou ter duas reações, aqui eu vou ter um VC e vou ter um HC. Como esse 10 aqui é horizontal, eu já vou colocar esse HC aqui apontando para a direita, já para poder ganhar tempo. Então HC vai ser esse cara aqui. Nós temos o carregamento distribuído. Vamos concentrar aqui uma força equivalente, que vai ser a área do carregamento. Então, 5 vezes 15, que vai dar 75. Agora, nós vamos fazer a equação de momentos. Então, vou fazer soma de momentos em C igual a zero, o que girar no horário positivo. 75 anti-horário em relação a C vai ficar negativo. Lembrando que isso aí é só uma convenção. Vezes 2,5, que é a distância que nós temos aqui na metade do carregamento distribuído. VA vai girar no sentido horário. Então, VA em relação a C gira no horário com uma distância de 5 metros. E esse 10 vai girar no anti-horário com uma distância de 10 metros, 3 metros, né? 10 vezes 3 igual a zero. 75 vezes 2,5 vai dar 187,5 mais 5 VA. Menos 30 igual a zero. Então, 5VA vai ser igual a 217,5, somando 187,5 com 30. E vou passar esse 5 que está multiplicando, vou passar dividindo. Então, esse VA vai dar 217,5 dividido por 5, 43,5. Com isso, nós já podemos construir a equação para força vertical. Então, soma de verticais igual a zero. Então vai ficar VA menos 75 mais VC igual a zero. Substituindo VA aqui, nós vamos encontrar um VC igual a 31,5 kN. Então nós já temos a outra reação aqui de VC. Já tinha colocado o HC apontando para a direita, justamente para poder facilitar. Então soma de horizontais igual a zero. HC menos 10, que é a única força horizontal que tem no pórtico. Então, HC vai ser igual a 10 kN. Então, o cálculo para as reações é a mesma coisa em relação ao que nós já fizemos. O que vai mudar agora vai ser o seguinte: nós vamos pegar isso daqui, nós vamos cortar em duas partes. Então, eu vou pegar essa primeira aqui como sendo uma viga única e vou equilibrar essa viga única. Como assim? Vou pegar aqui, ó. Horizontal, a força VA 43,5, depois o carregamento ali, força concentrada de 75. Para poder equilibrar esse cara, eu vou precisar do quê? Eu vou precisar de 31,5 aqui, ó. Então, já consegui fazer o equilíbrio desse elemento. Este outro cara aqui, que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que pensar que quando você soltar a barra superior, vai ter que existir um equilíbrio aqui. Então, como vou fazer isso daqui? Ó, uma barra vertical. Se eu coloquei 31,5 apontando aqui para cima, eu vou colocar os mesmos 31,5 aqui apontando para baixo. A nossa reação VC é exatamente o quê? 31,5 para cima. Então, ela vai aparecer aqui, 31,5 para cima. E nós já podemos observar que tem equilíbrio em relação a esse sentido vertical, a direção vertical. E aqui, ó,
nós temos uma força de 10 que é referente ao apoio à força HC, e nós temos essa força de 10 aqui que é referente a esse elemento que está na barra. Então observa que aqui está em equilíbrio, 31,5, 31,5, 10 e 10, já equilibrei. Para essa outra barra, 43,5, 31,5, que vai dar o 75. Era isso que a gente precisava. Agora o que que a gente vai fazer? A gente vai construir o diagrama a partir daí, tá? Então, observando que esta barra aqui, ela não tem nenhuma força horizontal, significa dizer que ela não vai ter força normal. Então, no nosso diagrama aqui embaixo, eu vou desenhar ele aqui ao lado, a força normal aqui não vai existir nesse trecho, porque não tem nenhuma força horizontal para essa barra. Bom, então agora a gente vai observar o que é a outra barra. A outra barra, ela tem 31,5 entrando, 31,5 entrando. Isso dos dois lados. Isso quer dizer o quê? Que ela tem uma força normal de compressão. Toda força normal de compressão, ela vai ser negativa. Então eu já vou desenhar aqui, ó, 31,5 ao longo de toda essa barra. Então com isso a gente já consegue encontrar o diagrama de força normal. Para a força cortante, vamos voltar aqui na nossa barra horizontal. Na nossa barra horizontal, ela tem o quê? Ela tem 43,5, 75 e 31,5. Então nós vamos desenhar o seguinte aqui na nossa cortante. 43,5, ela está girando no sentido horário. 43,5 está girando no sentido horário. Toda força cortante que gira no horário é positiva. Então vou marcar aqui, ó, 43,5. Olhando para esse lado, esses 31,5 está girando no anti-horário. Então ela vai ser negativa. É exatamente a função que nós já vimos como obter através das equações. Então aqui nós temos esses 43,5 ligado com 31,5. Então vai gerar aquele ponto de intersecção onde a cortante vai ser zero, que nós conseguimos determinar também. Então aqui, nosso diagrama de cortante, estamos fazendo a partir deste cara. Agora vamos olhar aqui, quem vai ser cortante? Cortante, se essas duas aqui são normais, entrando na barra, né? Nós temos essa aqui cortante, girando no anti-horário. Ela vai manter o mesmo valor até encontrar essa outra força. Então, ela vai ser cortante negativa, porque vai girar no anti-horário, e vai se manter constante até encontrar essa outra força. Então, aqui nós vamos construir o nosso diagrama até a metade dessa barra. Então aqui ela vai ser menos 10, que é exatamente o valor que nós temos para aquela cortante ali, ó. Tá aqui. Então, nosso diagrama de força cortante para a parte horizontal, para a parte vertical. Momento. Neste ponto aqui, observa que essa força não gera momento. Então, momento neste ponto vai ser zero. Acontece que, olhando o nosso pórtico, nós vamos começar a fazer o momento a partir desta barra. Por quê? Vai ficar mais fácil para a gente poder entender. Ó, eu tenho aqui 31,5. 31,5. Essas duas não vão gerar momento, porque elas estão atuando ao longo dessa linha. Esse 10 girando no anti-horário. Então, neste ponto ele vai valer zero, o momento. Só que quando ele chegar aqui, ele vai valer 10 vezes essa distância, que é 3. O que que ele vai fazer, ó? Ele vai empurrar esse ponto e essa barra ela vai tracionar do lado de dentro. Então, o valor que eu vou ter aqui, ó, vai ser 10 vezes 3. Então, ele vai ficar como 30, lado de dentro da barra. Aí, o que nós vamos ter? Calcular o momento nesse ponto. Então, eu vou ter 10 vezes 6, 60, que vai fazer este movimento. Então, momento nesse sentido. Então, ele vai ser um momento anti-horário.
Esses 10, ou melhor, esses 10 vezes 3 vai girar no sentido horário. Então, ele vai ser 30 girando no sentido horário. Eu tenho 60 no anti-horário. Com 30 no horário, eu vou ter um momento resultante de 30 no anti-horário. Então, ele vai continuar com o mesmo valor aqui, ó. Ele vai manter este mesmo valor ao longo deste trecho. E observando o que acontece aqui, nós podemos usar o que a gente vulgarmente fala, teorema da esquina. Esses 30 aqui, a diferença desse 60 com esse 30, que gerou os 30 no sentido anti-horário, ele vai provocar o quê? Aqui, esses 30 levado para a ponta dessa barra, ele vai fazer um movimento anti-horário. Então, ele vai tracionar ao lado de dentro, ó, olhando sempre para trás. Ele vai fazer isso aqui. Então, é como se eu pegasse o momento e aplicasse nesse sentido aqui, ó. Então, a parte do punho aponta para baixo. É exatamente o mesmo valor. Seria o quê? Que seria 30. Que a gente chama de teorema da esquina. Como eu tenho um ponto aqui que a cortante se anulou, ela vai fazer isso aqui, ó. Então, vai ter um ponto aqui onde o momento é máximo. E depois ele termina aqui, ó, com 30 na parábola. Precisamos calcular o valor desse momento máximo. Como que a gente vai fazer para calcular o valor desse momento máximo? Vou pegar esse triângulo e vou calcular essa distância x. Então, x vai ser igual a 43,5 dividido pelo valor do carregamento, que é 15. Isso aí vai dar 2,9 metros. Vou calcular a área desse triângulo. Então, a área desse triângulo vai ser 2,9 metros vezes 43,5 dividido por 2. E vai dar uma área de 63,075. Se eu somar aqui, eu tenho zero, somando 63,075, eu vou encontrar o valor do momento máximo, que vai ser 63,75. Se eu fizer pelo outro lado, vai ter que dar a mesma coisa. Então, se eu calcular a cortante aqui, ó, pegando esse valor e chamando aqui de y, e calculando o valor dele através da área também, ó, eu vou ter 31,5 dividido pelo carregamento, que é 15, tá? Ele vai dar 2,1 metros. Então, fazendo o cálculo para esse y com a área em relação a esse triângulo, o que, que eu vou ter aqui? A área vai ser 2,1 metros vezes 31,5 dividido por 2. Esta área aqui, ela vai dar 33,075. Se eu pegar esses 30 e somar com 33,075, eu vou chegar nesse momento de 63,075. Então, nesse tipo de resolução, fica mais fácil você poder enxergar e fazer exatamente a divisão que eu propus aqui, ó. Equilibrei o elemento horizontal. Depois de ter equilibrado o elemento horizontal, equilibrei o elemento vertical. E a partir daí, eu fui fazendo a construção normal, só que sem utilizar a equação. Lembrando que aqui tem o carregamento, vai gerar uma função do primeiro grau na cortante, uma função do segundo grau no momento fletor. Então, acredito que fazendo desta maneira, fica muito mais rápido para você poder resolver um pórtico. Isso também vale para viga? Vale para viga também, só que na viga você não vai precisar separar um elemento do outro. Mas você pode utilizar a mesma ideia que nós usamos aqui para poder fazer a construção dos diagramas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram aí, deixa o like de vocês. Põe nos comentários aí a opinião de cada um, se é melhor esse jeito, se é melhor outro jeito. Não esquece de fazer a inscrição no canal. E até o próximo vídeo.